a gente vai fazer um encontro. Chegamos, São Paulo. Essa luz não tá me ajudando. Vamos ver quem é meu vizinho. Vem, vem, vem. Se depois não. Oi. Oi. É só quer conhecer a minha casa? Quero. Tô abrindo as portas da minha casa pra vocês. Ai, aqui, aqui meu banheiro. Primeiro meu banheiro. Amaury, sua casa aqui. Como você tá se sentindo? Eu tô muito emocionado porque meu banheiro é todo branco. Uhum. Vocês podem ver aqui. Eu tenho uma lixeira que eu já comi bombom. Azul, joguei. Né? Olha aqui a minha cama. Olha, bem confortável. Sim. É grande, espaçosa. Espaçosa. Do meu tamanho. Ah, é. Eu tenho duas janelas. Ah, sim. É. Essa aqui eu não quero mostrar não, porque é íntima, é só pra mim. Tá. Essa eu quero compartilhar com vocês, ó. Olha que linda essa minha janela aqui, ó. Tem uma vista incrível. Eu tentei abrir a janela, mas não pode abrir, tá travada. Aí aqui tem São Paulo. Olha, São Paulo. E o melhor de tudo... Você tem um total de 3 segundos. Olha isso aqui que incrível que disseram pra mim. Prezado senhor... Vamos cortar aqui, peraí. O Mauri foi muito bem recebido aqui. Ó, aí aqui, ó, ó. Eu fiquei muito contente com a recepção porque... Prezado senhor Arilson. Mauri, que é Y, a Mariah Carey. Agora, Arilson é a primeira vez. Arilson, eu gostei. Eu Arilson gostei Lorenzo. Também. Agora não é mais a Mauri Lorenzo que faz o Ramiro. Não. É o Arilson. Ai, gente. A pessoa vem te entrevistar na sua casa e destrói tudo. Obrigado por receber a revista, Claire. E tem um corredor também de entrada, né? Tem, boca. Tem um corredor. Tem. Eu durmo nesse dormitório aqui. Casa dele. Esse é meu elevador também. Ai, imagina, tem alguém ali.